Vamos jogar! Não, você joga não, Arthur. Você joga não, cara. Arthur, faz isso não, velho. Não, faz não. Ô, tira a bike pelo menos. Salva a bike, salva a bike. Salva a bike, salva a bike. Não, a bike. Você vai cuidar dela? Não, vai, não. Vai porque você sobrou. Eu vou me jogar com a bike. Não, ô, a bike não, a bike não, Arthur. Salva com o Nago, salva com o Nago. Salva com o Nago. Deixa ele pular sem a com o Nago. Se joga agora, bicho. Pode se jogar. Nossa senhora, o cara se jogou mesmo, velho. Arthur! Ô, Eric, pega ele aí, cara. Arthur! Pega ele aí. Ô, louco, meu. Caramba, velho. Pelo menos o Arthur Nago ficou legal aqui.